Algumas perguntas emergem fortemente da liturgia de hoje. Qual é o grande amor da tua vida pelo qual tu estás disposto a deixar tudo? Ou quais são as coisas e realidades às quais podes estar apegado e que te impedem de fazer as escolhas mais importantes que podem abrir horizontes impensáveis à tua existência? Nós não podemos fugir às interpelações da Palavra de Deus porque ela é como uma espada de dois gumes que penetra no profundo da nossa alma e revela as intenções do nosso coração. O sábio na primeira leitura prefere a sabedoria a todas as riquezas, a saúde e a beleza. Ao fazer a escolha justa, junto com a sabedoria, ele recebe todos os outros bens. O Evangelho nos mostra que um homem apegado aos bens materiais é incapaz de escolhas radicais por um amor que o leve ao dom total de si. É uma pessoa sem identidade. Peçamos ao Senhor a graça de nos deixarmos fascinar pelo seu olhar de amor. Só assim nos renderemos ao amor e seguiremos a Cristo de todo o nosso coração. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.